Tô indo ali para ver que tem um monte de ovo, né? E a gansa tá brava, porque elas estão... Tem duas chocando. Uma eu arrumei a caixinha, e a outra eu não sabia que tava chocando, tá deitada no ninho. Agora, uma ficou com 6 ovos, a outra ficou com sem nenhum. Então agora vamos ver se nós vamos... Não sei se nós vamos pôr ovo de galinha nela. Vamos ver lá quantos ovos tem. Ó, aí fica tudo assim, ó, brava, e vem pra bicar na gente, ó. Esses aqui são os machos, deve ser, né? Ai, ai, tá doendo. Ele fica tudo conversando. Vamos pegar os ovos da galinha e vamos pôr debaixo da gança. Ela fica feliz. Aí tira os pintinhos e nós tira dela. Ó, eu vou pegar 2 daqui, ó. Lá, né? E vou passar pra outra gança, pra ela ficar feliz. Ó, pronto. Olha lá. 3, 4 aqui. E lá também sai junto. Sai tudo no mesmo dia. Vamos pegar aqui também os ovos daqui. E vou pôr numa galinha pra chocar. Ó. Tá lá. Agora aqui é o da gança. Catando hoje os ovos aqui, pra pôr numa galinha pra chocar. Ó, tanto de ovos. Agora aqui dentro, ó. Aí a gente vai fazer a ovoscopia, ó. Tem mais isso. Vai fazer a ovoscopia pra ver quem que tá bom, porque é muita galinha botando aqui e os ovos ficam assim, ó. Quebrou um, ó, tá vendo? Ficou melado. Não tem problema não. A gente lava eles. A gente vai trocar as palhas daqui. Tirar todas essas palhas aqui, ó. Tem palhas lá. Pronto, acabou. Agora eu vou lá buscar a palha nova e vou pra pôr. Olha lá, a gança vai ficar feliz. Eu coloquei mais ovos para ela chocar. Aí daqui uns 20 dias vai estar saindo os gancinhos novos. Espero, né? Um beijo a todos. Corre, mas depois ela volta. Beijo a todos.